E aí galera, beleza? Eu sou o Will do Will Verso e seja bem-vindo para mais um novo vídeo brabo no canal. E dessa vez, o episódio 4x11 de A Lenda de Korra. Só falta 3 episódios pra gente acabar, hein? Então já vai deixando seu like, se inscreva no canal, assine o sininho e é claro, se torne membro também pra estar recebendo benefícios imperdíveis. E sem mais delongas, bora lá pro React. Episódio 2x11 do último livro de Korra. Hoje a gente assistiu os últimos 3 episódios, então bora lá de play. Coloquei pra gravar? Coloquei. Terra! Mano, vai ser as 3 últimas vezes que eu vou escutar isso. Triste. Sou um avatar. Pode dominar os 4 elementos e trazer equilíbrio. A Lenda de Korra. Bolin e Opaulin salvaram os Beifon e Zuli de Guvira. Estão correndo para a Cidade República para avisar a todos do iminente ataque do Império da Terra. Enquanto isso, Korra e a equipe Avatar se preparam para esse grande evento. O Príncipe Wu lidera um esforço de evacuação enquanto a Sam e Varric criam mecha-roupas voadoras. Mas o plano de Guvira é atacar em 2 semanas. Eles estarão prontos a tempo? Livro 4, Equilíbrio. Vamos lá, né? A Arte Manha de Guvira. A Arte Manha de Guvira. Versão brasileira, ação de Veracruz Studios. Hoje nós estamos no precipício da história. Eles vão retomar Zalfo. Estamos lado a lado para unir o Império da Terra. E provamos que ninguém pode ficar em nosso caminho, nem mesmo o Avatar. Mas a nossa missão ainda não está completa. Há uma grave injustiça que deve ser corrigida. Como vocês todos sabem, depois da Guerra dos 100 Anos, o Avatar Aang, junto com o Senhor do Fogo Zuko, tomaram o Império da Terra e formaram a República Unida. Essa terra pertence ao povo do Império. Ela tá falando como se tomaram, mano. Como assim tomaram? Tá malucona? Tá malucona? Respeita a história do Aang. Oxi. Malucona, mano. Tomara teu nariz. Como é um verdadeiro superpoder? Sim. Estou honrado por marchar até a cidade ao seu lado. Eu te amo. Eu nunca teria conseguido sem a sua ajuda. Após clamarmos vitória, poderemos nos casar e governar o nosso império juntos. Como é que tá a evacuação? Podia estar melhor. Nesse ponto já evacuamos quase 18 famílias. Só 18 famílias? Há milhões de pessoas nessa cidade. Eu disse que podia estar melhor. O problema é que a evacuação é voluntária e não há muitos voluntários. Eles não acham que estão em perigo imediato. Gente, que bom, estão aqui. Por que sempre interrompem as minhas reuniões importantes? Su, o que é que... Você está bem? Eu lamento por Zalfo. Como foi que vocês fugiram? O Beifong e eu salvamos todos, mas nós tivemos um problema com a Guvira. Nós vimos a arma super espírito dela de perto. De muito perto. Perto demais. Perto demais. Ela vai usá-la contra a Cidade República? Vai. Eu descobri que ela vai atacar em 2 semanas. Ah, e a Zuli tá com a gente agora. Zuli braba, mano. De lado, e eu vou deixar ela explicar tudo pra vocês. Zuli? Eu fingi lealdade a Kuvira pra saber. Eu sempre soube, eu sempre soube. Que não funcionou, mas eu ouvi os planos de ataque. Eu sabia que ela não iria parar em Zalfo. Eu acho que ela virá pela ferrovia. É a única forma de transportar a... Cortaremos as linhas férreas. Concordo. Mas vamos evacuar o máximo de cidadãos antes disso. Faça o anúncio. A evacuação agora é obrigatória. Pode deixar. Não se preocupe, senhor presidente. Eu não vou deixar Kuvira tomar a nossa cidade. Mais solda! Apertem tudo! O presidente disse que só temos 2 semanas para fazer esses beija-flores zumbirem! Eles vão fazer o bagulho mesmo, mano. Mark, ótimo, você tá aqui. Eu posso falar com você um instante? O que que foi? Eu estou ocupado inspirando meus operários. Bom, eu fui a Zalfo e salvei a sua e a família dela. E adivinha quem mais eu encontrei? Ah! Zuli! Zuli! Zuli? Então, não tem nada que você queira dizer pra ela, Mark? Deixa eu falar primeiro, por favor. Eu disse muitas coisas terríveis sobre você na frente da Kuvira, mas quero que saiba que não era a minha intenção. Quando você foi levado, eu pensei que a única chance de salvá-lo era me unir a ela. Eu espero a chance de vê-lo de novo e dizer totalmente a verdade. Varric, você significa tudo pra mim. Poucos. Se eu magoei de alguma forma. Agora para de tratar ela como se fosse um objeto e assuma essa mulherão que ela é.
Zuli é foda, mano. Shippo, mas trata ela do jeito que ela merece, pô. Né? Esse trem de Zuli faz isso, Zuli faz aquilo e blá, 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 blá. Não seja tão dura com você mesma. Ah. Desculpas aceitas. Agora seja uma boa assistente e vá para a linha de montagem. Ah, eu vou socar. Eu não sou mais sua assistente. Se me quiser por aqui, comece a me tratar como uma igual. É isso! Zuli, melhor personagem, sempre fui fã, nunca critiquei. É isso aí, ó. É isso aí. Se não for assim, você merece mais. Um ataque à nossa cidade. Muito iminente. Bom. O presidente Raik ordenou uma evacuação obrigatória para todos os cidadãos. Botou respeito, mano. Eu sabia que a Zuli não ia decepcionar. Onde acharão as instruções iniciais para a sua área? Por exemplo, se você mora no vetor noroeste 1, apresente-se no ponto de encontro primário, que fica na entrada leste da biblioteca da tribo da Água do Sul. Lá, encontrarão um líder com forma específica. Ah, a live agarrando aí do nada, bora. Na sessão 1/28. Ah, chefe, estamos recebendo ligações confusas da cidade toda. Eu acho que o mapa tá provocando pânico. Mas o que está confuso? Eu estou dando instruções bem específicas. Ótimo, era o que precisávamos. Deixa comigo. Olá, todos. Vamos ver. Aqui é o Príncipe Wu. Eu sei que todos estão um tanto assustados, mas acreditem, eu sei o que é ter medo. Eu não conseguia ir ao banheiro sozinho. Como é que deixarmos o medo nos controlar? Nenhum de nós vai conseguir ir ao banheiro. Então todos perderemos. Mas o povo de Cidade República não é perdedor. Somos vencedores. Vencedores que vão sair desta cidade de modo calmo e ordeiro. Então eu quero que vocês peguem sua família, seu vizinho e até aquele sujeito na rua que nem conhecem muito bem e vão para a estação mais próxima de ônibus, trem ou barca. Nós vamos tirar vocês daqui, sãos e salvos. Caraca, pior que ele falou bem muito pra caramba. Bom, né? Talvez você não seja um rei ruim, afinal. Caraca! Príncipe Wu? Surpreendendo. Por que não estão prontos? As crianças e eu conversamos e resolvemos que queremos ficar. É a nossa cidade e ela vai precisar de toda ajuda que puder. Mudou a voz dela. Só um covarde foge de seu destino. Obrigado. O Príncipe Wu vai precisar da ajuda de vocês na evacuação. Vocês três ajudem os dominadores de A olhando de cima os soldados do Império da Terra. A Kuvira vai lamentar o dia em que mexeu com o Milo. Eita! Ó o... Qual que é o nome mesmo? É o... Esqueci o nome. Melhor personagem de Aang? Esqueci. O Iroh, né? Comandante de Iroh. Caraca, vai sair uma guerra cabulosa, né? Ainda não gosto de abandonar meu gabinete e a cidade. A Ilha do Templo do Ar é ideal para sua base de operações. Vai estar seguro aqui. Tem uma coisa que temos que discutir com você. O que foi? Nós quatro conversamos e queremos tirar a arma espírito da Kuvira antes que ela chegue perto demais da cidade. É um risco que não precisamos correr. A evacuação está no horário e o General Iroh está posicionando seu exército. Eu sei. Iroh pode enfrentar o exército da Coveira, mas aquela arma... É muito poderosa, ela pode destruir a cidade. Não podemos deixá-la chegar à nossa porta. Vamos entrar por trás das linhas inimigas e desativar a arma. Se der certo, vamos igualar o campo de jogo. Mas se pegarem vocês... Vai valer o risco. Eu concordo. E pode ser a nossa única chance de evitar uma guerra total. Boa sorte. Vamos partir à noite. Tem alguma coisa ali. É o exército da Kuvira. Chegaram uma semana antes. Ligue pro comandante e passe um rádio pra Cidade República. Nu! Que isso? Ah, pronto. Agora tem Megazord também. Virou Power Ranger.
da Preula. Eu tô vendo alguma coisa lá embaixo. Sobrou nada, né? É ela? Nem churrasquinho. A nossa inteligência errou. Ela devia saber que a Zuli tinha informação. Mas isso não faz sentido. Não há linhas de trem desse lado. Como eles estão... Go, go, Power Ranger! Power Rangers! Força, Avatar! Mano, olha o tamanho desse negócio, mano. Você sabia que a Kuvira tava construindo aquela coisa? Ah, desculpa, eu esqueci de falar. Não, é claro que eu não sabia. Tem um besão voador à frente. O Avatar. Cara, mano, muito Power Ranger mesmo. Ela tá até controlando. Tem um Power Ranger que é assim mesmo. Não lembro qual. Eu sei o que vai acontecer. Temos que sair daqui agora. Agora! É óbvio o que vai acontecer, né? Não precisava nem de se avisar. Nossa. Mano, essa comida é muito poucas ideias, mano. Igual o Aang fez, eu pensei a mesma coisa também, invocar o espírito gigante. Aí ia ser guerra de Megazord. Korra, você está bem? Por que voltou tão cedo? É a Kuvira. A nossa inteligência errou. Ela devia saber que a Zuli tinha a informação. O que está querendo dizer? O exército da Kuvira está a poucas horas daqui. Não pode estar. Não estamos prontos. E aquela arma espírito dela está em um mecha tanque gigante. Tem mais de 25 andares de altura. Põe a General Iron na linha e diga a Preula. O que vai acontecer hoje. Temos que isolar a cidade. Bem, macho, e leva os cidadãos remanescentes para a segurança. Não podemos arriscar nenhuma vida. O que vamos fazer? Vamos até a minha fábrica. Talvez possamos fazer algumas roupas beija-flor funcionarem. Nós vamos com vocês. Eu vou às linhas de frente ajudar o General Iron. Caraca, olha o tanto de dominadores de ar, mano. O Aang estaria muito orgulhoso, velho, vendo isso. Muito legal. Pena que eles não têm mais ligação. Pra ele ver. Olha o tamanho desse bicho, mano. Eles ficam parecendo formigas perto deles. Kuvira, aqui é o presidente Rai. Eu ordeno que pare imediatamente. Dê meia volta com seu exército e saia. Você não está em posição de dar ordens. Pare, senão vamos atacar. Eu acho que você não entende o poder que eu possuo. Eu vou deixar claro. Exatamente por isso que eu não quis construir essa arma. Por que eles vão arrumar, hein? Você tem 3 segundos. Senão, nossa, balançou ele. Eu não tenho escolha. O tempo acabou. Pare. Nós nos rendemos. Nossa. Ótimo. Entregue o seu exército e o Avatar para mim e dê o Baatar a sua localização.
Ele vai lhe apresentar os nossos filhos. Eu não vou me render. Volte para a cidade antes que ela a veja. E Cora, descubra como derrotar aquela coisa. Pode deixar. Nós conseguimos, Kuvira. E acabo de saber que o presidente Raiko está na Ilha do Tempo do Ar. Eu estou indo para lá. Raiko se rendeu. Agora é com a gente. Como vamos enfrentar um exército inteiro, um gigante mecânico e aquela arma doida? Não podemos enfrentá-la, mas talvez possamos mutilá-la. Zuli, quando você estava espionando Kuvira, aprendeu alguma coisa sobre aquele monstro de metal? Eu nem sabia que eles estavam construindo. Acho que Batar Jr. é melhor inventor do que eu pensei. Não diga a ele que eu disse isso. É isso. O Batar Jr. a construiu. Ele sabe como abatê-la. Vamos capturá-lo e fazê-lo falar. Eu sei que a chance é pequena, mas é a única que nós temos. E se não... Cora, concordo. Quero uma equipe de dominadores de ar de assalto para entrar e sair da aeronave do Batar sem ser notada. Tem zimbumes de Nori Kai. Vamos agir. Cora, e eu? Desculpe, amigo, mas essa missão conta com que todos falem o menos possível. E os seus puns são muito barulhentos. Silêncio! Tá bom, eu entendi. Ó, o Tenzi usando a jaquetinha agora. Sem usar o mantinho dele lá, né? Caraca, é engraçado ele usando esse... Sei lá como que chama. Uniforme, sei lá, uniforme de combate. Uniforme aéreo. Bom, pelo menos agora eu quero ver o que ela vai falar. Tem alguma moeda de troca, pelo menos. Vamos ver como que ela vai reagir. Vamos ver se ela ama ele mesmo de verdade, né? Quando a Kuvira souber que me pegaram, estarão fritos. Por isso, antes dela descobrir, você vai dizer como parar aquele mecha. Ela não vai ligar, quer ver? Eu tenho quase certeza. Ou vai, né? Eu sempre erro. Você não vai me machucar. Eu conheço uma ameaça vazia quando vejo uma. Essa foi sua melhor ideia. Vocês perderam. Só que vocês não aceitaram ainda. Deixa eu falar com ele. Você tem certeza? Vem na sala de máquinas. O que foi? Está tudo bem? Só um minuto, senhor. Estou dizendo, eu olhei tudo. Ótimo, era o que precisávamos. Estou pronto para discutir os termos da rendição com o Batar Jr. Onde ele está? Eu não tenho certeza. Batar. Você acha que vou contar meus segredos para você, mamãe? Tá muito enganada. Esse cara eu acho que é o pior, né, mano? Isso. Eu sei que você partiu para ajudar a melhorar o mundo, mas isso é loucura. O cara tá fazendo loucura por causa de um rabo de saia. Ah, vira homem, rapaz. A República Unida pertence a nós. E estamos tomando de volta. Traiu a própria família. Quantas pessoas perderão a sua vida até que Kuvira fique satisfeita? Não tinha que custar vida alguma se todos vocês tivessem se rendido. A Kuvira e eu só queremos o Império da Terra Unido. Eu não sei o que fez para magoar você. Mas seja o que for, filho, eu peço desculpa. Quando partiu de Zalfo, partiu meu coração. E a nossa família nunca mais foi a mesma. Por favor, Batar, pare com isso e volte para casa.
queremos você de volta conosco. A Kuvira é minha família agora. Então, sai voado, só. Não gosta de você mesmo? Estamos conduzindo tudo errado. Tem razão. O Tenzin já colocou a jaquetinha dele de volta. Não falar. Mas tem uma coisa que eu posso fazer que vai ser até mais dolorosa. Eu vou levar a única coisa com quem você se preocupa. A Kuvira. Como assim? A Kuvira pode ganhar. Ela pode nos expulsar da cidade. Mas você não vai estar junto para desfrutar da vitória. Porque para onde eu for, eu vou te levar. Vai ser a missão da minha vida. Jamais te deixar ver a sua amada de novo. Tomar a cidade. Eita. Vale perder a Kuvira para sempre. Você não pode. Mas eu vou. A não ser que você convença a Kuvira a se retirar. Vocês dois ainda vão ter o Império da Terra. Garota espertinha. Em paz. É a Kuvira. Ela quer falar com o Batar. O que eu digo a ela? Mas será possível? Me dá esse rádio. Eu falo com ela. Kuvira, quem está falando é Raikou. Que jogo é esse que está jogando? Diz que ia mandar o Batar aqui com seus termos. E ele não apareceu. Como assim ele não apareceu? De acordo com seu pessoal, ele não está na aeronave. Se ele não está na aeronave, onde está? Kuvira, é o Batar. Eu fui capturado. A minha aeronave foi emboscada e eu fui retirado à força. A Cora se recusa a me soltar. Não sei. Gado demais! Você está ferido? Eu estou bem. O Avatar está com você agora? Está. Estão todos aqui. Descubra de onde vem esse sinal de rádio. Me escuta. Se tentar tomar a cidade República, o Avatar nunca mais vai me deixar de ver. E eu me recuso a viver assim. Esquece a República Unida. Ela não tá nem aí pra você, mano, certeza. Vamos voltar pra casa e nos casar. A única coisa que importa é que vamos ficar juntos pra sempre. Já identificamos a posição deles. Tem razão. Esta cidade não merece que sacrifiquemos a nossa vida juntos. Eu te amo, Bata. Assim que acertarmos os termos com a corrida, sério? Vamos te soltar. Sabia que era Lero, mano. A nossa localização. Tá voltando a arma direto pra nós. Ela não faria isso. Otário. Trouxa. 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 Não, eu posso falar, eu posso fazer isso o dia todo. Trouxa. Trouxa. Nossa, que... Não, agora eu senti um prazer enorme. Que é um otário. Que é um otário mesmo. Nossa senhora. Parabéns, vai lá. Vai lá. Vai lá atrás de um rabo de saia, eu sou otário. Ai, meu Deus do céu. O cara fez tudo pela mulher e a mulher nem pensou duas vezes. É, antes de matar, tentar matar o cara. É um otário mesmo, né, mano? Eu, pelo amor de Deus, vou te falar com você, viu? Ai, ai. Muito bom. Eu não gostava dele mesmo. Que se ferre ele, eu não gosto dele. Destruiu, beijou. Eu te amo, Batalha. Nossa, ama demais, né? Esses amores, né? Muito legal. Tipo Thanos, tá ligado? Tipo Thanos amando a filha dele. Muito foda. Tá vendo, Danilo? Essa vida de gado não vale a pena. Pois é, mano. Acabei de falar. Né? Precisa... Uma imagem é melhor que mil palavras, tá ligado? Uma imagem é melhor que mil palavras. É... Enfim. Ai, ai. Prazer, viu? Foi prazeroso ver essa cena. Trouxa demais. Nossa, eu posso falar isso o dia inteiro, mano. Trouxa. Muito trouxa.